tipo a operação internacional contra o tráfico de drogas. Brasil e Paraguai se uniram para mais uma etapa da operação Nova Aliança. Em 10 dias, foram destruídas 658 toneladas de maconha e 127 hectares de plantio. O ministro da Justiça e Segurança Pública, André Mendonça, acompanhou de perto os trabalhos das forças de segurança para combater cultivos ilícitos de maconha em território paraguaio. Tudo isso para evitar que a maconha produzida lá seja vendida aqui. Até 80% da produção tem como destino o Brasil. A operação de combate às drogas foi realizada pela Polícia Federal em conjunto com a Secretaria Nacional Antidrogas e a Força-Tarefa Conjunta do Paraguai. Os resultados a partir dessa atuação nos trazem não só economia de tempo, de esforço, mas também um aumento significativo do quantitativo de maconha que deixa de ingressar no mercado ilícito, seja no Brasil, seja passando pelo Brasil.